Muito bem, vamos para a parte final do nosso módulo dos impostos da competência privativa, estudando agora a repartição da receita tributária. Ok? É a nossa parte 4 deste módulo dos impostos da competência privativa. Vamos ver a repartição da receita tributária. O que que acontece? Nem toda a arrecadação dos impostos permanece com aquelas pessoas jurídicas competentes para instituí-los. Nem sempre. Uma boa parte da arrecadação dos impostos é repassada pela União para os estados e municípios, pelos estados para os municípios. E o que nós vamos conhecer agora são exatamente esses repasses e as regras desses repasses. Ok? Repartição da receita tributária. Está nos artigos 157 a 162 da Constituição Federal. É o final do sistema tributário na Constituição Federal. Muito bem. Então vamos lá. Entendam aqui o seguinte. Nós temos aqui o ente União, competente para instituir os seus tributos, os estados, Distrito Federal, que têm a mesma competência, e os municípios. Então, nós vamos analisar cada um dos impostos que serão repassados. Primeiro deles, imposto de renda retido na fonte. Cuidado, não é todo imposto de renda retido na fonte. É o imposto de renda retido na fonte por União, estados, Distrito Federal, municípios, suas autarquias e fundações. Quando uma empresa paga ao seu empregado, nós já vimos isso, ela faz a retenção do imposto de renda na fonte e manda para a União. No meu caso, como auditor fiscal do Estado do Rio de Janeiro, quando o Estado do Rio paga o meu salário, ele faz a retenção do imposto de renda na fonte como qualquer outra fonte empregadora. No entanto, este imposto de renda retido na fonte, no meu caso, permanece para o Estado. Fica para o Estado, a União tem que entregar para o Estado. Então, todo o imposto de renda retido na fonte por União, Estado, perdão, por Estado, Distrito Federal, Municípios, Autarquias e Fundações, pertence ao Estado. Todo imposto ao Estado, ODF, em resumo, todo imposto de renda retido na fonte pelo Estado, suas autarquias e fundações, pertence ao Estado. Pelo Distrito Federal, suas autarquias e fundações, pertence ao Distrito Federal. E pelos municípios, suas autarquias e fundações, pertence ao município. 100% desse imposto de renda serão repassados, portanto, aos estados, no caso de ter sido retido por ele, ao Distrito Federal, e aos municípios, no caso de ter sido retido pelo município. Então, cuidado, não é 100% do imposto de renda retido na fonte. É 100% do imposto de renda retido na fonte pelo Estado, suas autarquias e fundações, para o Estado, pelo DF, suas autarquias e fundações, para o DF, pelo município, suas autarquias e fundações, para o município. Ô, Bob, e aquele que foi retido na fonte pela União ao pagar aos seus servidores? Aí fica para a União mesmo. Ok? Agora, cuidado, uma empresa privada, localizada em Mato Grosso, ok? Essa empresa, ao recolher o imposto de renda, ao reter o imposto de renda, ao pagar o seu trabalhador, ela tem que mandar para a União. Portanto, o que é retido na fonte e repassado para o Estado, DF, municípios, é aquele retido na fonte pelo ente da federação, suas autarquias e fundações. Legal? Este é o primeiro repasse da receita tributária. O segundo é o IPI. 10% da arrecadação do IPI serão repassados aos estados e DF. E cuidado, do valor que cada estado receber, ele terá que repassar 25% aos municípios. Portanto, muito cuidado.
Aqui, a União pega 10% do valor do IPI e entrega para o Estado ODF. E acabou a responsabilidade da União. A partir desse momento, do valor que cada Estado receber, ele tem que pegar 25% e entregar para os municípios. Ok? Então, cuidado com esse detalhe. Qual o critério de repasse daqui para cá, da União para os Estados e DF? Na verdade, o critério de repasse do IPI é a exportação de produtos industrializados que cada Estado faz para o exterior. Aquele Estado que exportar mais produtos industrializados para o exterior recebe mais. Aquele Estado que exportar menos produtos industrializados para o exterior recebe menos. E observem que é apenas um critério, porque sequer há incidência do IPI nas exportações. Então é apenas um critério, é um incentivo para que o Estado e o DF exportem cada vez mais. Porque eles sabem que quanto maior for o percentual das exportações no que diz respeito às exportações gerais do Brasil, eles receberão mais desse bolo a ser repartido. Ô Borba, e qual o critério do rateio daqui para cá, dos estados para os municípios? Esse você vai esperar um pouquinho, porque é o mesmo critério do rateio do ICMS para os municípios que nós vamos ver em seguida, a gente já comenta sobre os dois. Mas daqui para cá é as exportações de produtos industrializados para o exterior de cada ente da federação. Muito bem. O ITR, 50 ou 100% serão repassados aos municípios. E nós já falamos sobre isso aqui. 50% em qualquer situação é garantido, mas se o município optar por fiscalizar e arrecadar o ITR, e esse é um direito assegurado constitucionalmente ao município, ele fica com 100% da arrecadação. Por isso, 50 ou 100%. 50% em qualquer situação, e se ele optar por fiscalizar e arrecadar o ITR, ele fica com 100% da arrecadação. O outro repasse, nós comentamos há pouco nesse mesmo módulo a respeito do IOF. IOF sobre o ouro. 30% do IOF sobre o ouro pertence ao Estado de origem do ouro, ou DF, e 70% para o município de origem do ouro. Então, nós já sabemos que o ouro, quando definido em lei como ativo financeiro e instrumento cambial, só pode sofrer incidência do IOF, está lá no artigo 153, parágrafo 5º da Constituição, que nós já vimos, que tem até uma alíquota mínima, que também vimos, e esse imposto, ele é devido na operação de origem, na extração, e assegurada essa divisão, 30% para o estado de origem, o DF de origem, e 70% para o município de origem. É lógico que no caso do DF, o DF fica com tudo, porque o DF acumula competência tributária municipal, já que é vedada a sua divisão em municípios. Ok? Então estes são os primeiros repasses. Detalhes sobre a repartição da receita tributária. Em seguida, nós temos os impostos residuais, aqueles impostos que poderão ser cobrados, instituídos por lei complementar, desde que sejam não cumulativos e não tenham fato gerador ou base de cálculo idêntico dos já existentes. Cuidado que não diz respeito aos impostos extraordinários, aqueles de guerra externa ou sua iminência. São os impostos residuais. Aqueles. Olá, meus amigos, minhas amigas, sou o professor Luiz Antônio Carvalho e com muito prazer, muita satisfação, estou aqui
para fazer um convite muito especial para você que quer fazer o concurso de auditor fiscal da Receita Estadual do Distrito Federal. Concurso esse que já foi autorizado, nós estamos aguardando o edital ainda para 2018 e, claro, nós aqui da Lá Concursos, nós temos o melhor e o maior programa de carreiras fiscais do Brasil na atualidade. Nós conseguimos aí unificar uma equipe top de linha, uma equipe aí que está à disposição da Lá Concursos e à sua disposição, aulas super atualizadas e aulas super competitivas, detalhadas, como você acabou de assistir. Gente, nosso curso pré-edital, ele tem um prazo de acesso de 180 dias. Durante esse período, você pode assistir quantas vezes quiser e na hora que desejar. Durante esse período, preste atenção, você terá direito a custo zero de todas as atualizações que forem necessárias para o concurso de fiscal aí do Distrito Federal. Inclusive o seguinte, vamos supor, você se matriculou hoje, daqui uma semana, se Deus quiser, o edital foi publicado. Se o edital for publicado e nós tivermos aí alguma divergência de conteúdo, vocês podem ficar tranquilos que nós aqui da Lá Concursos, nós iremos fazer uma atualização a custo zero dentro do seu prazo de acesso. Bacana, meus amigos? Então, espero vocês aqui na Lá Concursos, no nosso curso de carreiras fiscais do Distrito Federal. Nós estamos em atuação em 2018 para o concurso de fiscal também de DF, do DF, DF, Goiás, Bahia, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, sob a coordenação do nosso grande mestre, professor André Fantoni. Tá certo, meus amigos? Espero vocês, então, aqui na Lá Concurso. Fui, tchau.